ao violão, assim. As pessoas pediam pra eu cantar e aí eu acabava cantando e hoje eu tô aqui no CCJ fazendo um show. Na verdade, o ritmo, ele acaba sendo um só, né? Porque se você pega o samba, tudo é a mesma linhagem. Então o ritmo, ele tá dentro da gente, entende? Berço, né? Desde criança, escutando os vinis, nesse Brandão, Caetano, Djavan, Jovelina Pérola Negra, Clementina de Jesus, por aí vai. Então faz parte da nossa cultura brasileira mesmo, né? Toda essa mistura. E o rap veio na adolescência, né? Ouvindo na rua de casa. Então é mais ou menos isso, assim, a música sempre teve inserida na minha vida. A inspiração é o dia a dia. Eu tô aqui com a Sheila, que é a minha parça, que é outra cantora incrível, uma mulher sensacional. Inclusive a gente tá fazendo EP juntas. Fala um pouquinho aí, Sheila. EP Quântica, essa parceria louca aí. É uma parceria de amizade mesmo, entendeu? Não de tendência, não estamos seguindo tendência, nem moda, certo? A gente já se conhece há 9 anos, né? Nos conhecemos lá no Parada Neto, né? No projeto Dona lá. Dona Oficina, né? Isso, Dona Oficina, e cantamos lá no projeto Como Vai Ser o Mundo, onde era desenvolvido com o Dexter, o coletivo de peso, né? E lá nós nos conhecemos musicalmente. Sim. E aí, ao passar do tempo, dos anos, a gente foi se trombando nos bastidores, nos camarim, nos palcos, cantamos em projetos juntos. Sim. E aí começou a desenrolar a amizade, de ir pro baile junto, de se conhecer. Eu entrei na casa da Isalu, a Isalu entrou na minha casa, eu conheci a Isalu filha, a mulher, guerreira. Uou. A Isalu conheceu a Shirley mãe, vó, a chefona da casa. Não só música, né? Uhum. A gente foi se conhecendo e rolou essa energia quântica de a gente... consolidar essa amizade de anos aí com o EP, com o trabalho, com algo que a gente já faz, né? Que já tá na nossa vida. E aí, isso é a essência feminina. Eu sinto que quando duas almas se encontram, ainda mais sendo mulheres de caminhada, mulheres, cada uma com a sua história, e ao mesmo tempo histórias que se perpassam, né? Por mais que sejam histórias diferentes, mas a gente... tá junta na caminhada, gente, é irmã, né? Então, essa é a essência da feminilidade, da força feminina. Então, as letras acabam sendo uma consequência da nossa realidade. É isso, as novidades são essas. Uma delas é essa parceria que eu tô fazendo com a minha amada Sheila Casaverde, que é uma mulher que eu admiro há muito tempo, né? Nos admiramos e nós temos essa... fazemos questão de externar isso uma para outra, certo? A gente sente que isso é muito importante, esse afeto, né, gerado. Então, o EP, essa parceria, acaba sendo uma consequência da nossa amizade, da nossa irmandade. Então, o EP vai ser lançado dia 29 de março. Vão ter 4 shows aí pra acontecer nos espaços em São Paulo. Vocês vão ficar sabendo. Se você estiver aí acessando a internet, dá um liga no www.quanticaep.com. Lá você vai ter todas as informações. E depois, no
meu segundo semestre, eu entro em estúdio pra fazer meu segundo álbum. Salva e salvei é isso. Mas valeu, você já procuro entender o porquê desse nome Justiça. Para quem realmente ela serve, para quem ela serve. E cada vez mais ouço vozes gritando pela paz. A injustiça só tá tumultuando, alagando, causando destruições, decepções, ida sem volta. Hoje pra viver ando embaçado, pega esse recado, viu? Antes que te impeça de ouvir